pareceu, mas um caralho mesmo. Sabe fazer a gol na porra do time? Não assistiu o jogo não, cara. O que, que ele fez? Vamos lá, moleque. Esse é o novo, pô. Você quer sair pra frente. Tá bom.
Agora esse ano ainda vai lá pra Olímpia. Mas é bom, é bom. Na verdade, dia 12. Eu já fui já. Passei 5 dias lá, da hora. É, Não. Não foi. Ninguém
Deixa eu ver.
Não é possível.
Thank you.
bola, moleque. Mano, não foi falta. Eu tô tirando a bola, foi fora. Thank you.